secure the bombs. Located a bomb. Get ready to engage. Laser gate in position. Operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Or has located a bomb. Plan your defense. Pissed on lock. 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Bleiben wir dann in Hängdung.
4, last stop standing. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Secure the area. Keep the bombs protected. Suya is on. Pest active. Eagle Lion. Pest out. Pest active. Seconds left. Surya in place. And my drone army grows by one. 5 seconds and counting. Okay. Op 4 has yet to locate a bomb. Real! Op 4 found a bomb. You must defend it. Yeah, you're right, little fella. Surya, get it. Last operator standing. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. One Op 4 remaining. Thank you.
need to locate a bomb. Found a bomb. Five seconds before insertion. Proceed to bomb location and defuse it. Pedro Rimoto. Ih, saiu. Eu fiz o melhor clutch da minha vida agora, velho. Eu nem acredito que esse momento aqui tá acontecendo de verdade. Oi? Não acredito que esse momento tá acontecendo de verdade. Promessa é dívida. Porra, tá faltando mais umas 15 promessas ainda então. Primeiro tá pago. Você tá jogando o que? Ranked, Splot? Ranked. Eita! The diffuser has been secured. Ah, quando eu tô dropping the diffuser. Down to one friendly. Tá 3-1, os caras entregaram pra caralho. É só finalizar, velho. Favela que eu tô jogando. Tem cara que gosta de favela, tu gosta de favela? Guizinho. Oi? Tu gosta de favela? Puta que pariu, esse mapa é muito ruim. Tô jogando ele? Nossa, mano, não dá. Assim, eu não consigo ganhar uma partida nesse mapa. Tá 3-1 pra mim. É só finalizar. Quer começar no ataque? Comecei na defesa. Ah, tá. Explicado. Atacar nesse mapa é horrível. Tô de Lion, velho.
Mano, é muito ruim, cara. Nossa, essa não dá. Destrói essa câmera do mapa, velho. Eu não vou nem jogar aqui nesse mapa aí, nem eu sei onde fica a câmera. Setting up recon drone. I'm taking a rabbit. Mano, é só vencer esse round, velho. Tá 3 versus 1 de gente. E 3 é 1 de pós também. É o seu time contra 1. Mano, dá pra ver que eu puxo uns caras que são extremamente horrível, velho. Eu fico perguntando se eu sou extremamente horrível. Você tá com a mina desfeita? Não.